Não, não, deixa ele sentado aí. A torcida ali, ó. Depois eu queria um pouquinho de água aí pra ré. Já tá doendo o jeito dele, ó. Tá doendo, ó. Ô Duda, se prepara aí pra jogar aí pra ré, já tá com o jeito doendo aí, ó. Eita! Você colocar aquele gol ali pro Nandinho. Ô Vitor, manda um alô aí pra Xanda Alegria aí. E aí, bonito? Já sai, já. Vai nele logo. Vai, Fê! Vamos, Fê! É pra tudo isso, filho. Vai, pai, velho. Manda um alô aí pra Rede Globo aí. Ei, pai, velho. Duda! Vem cá, aparece aqui, pô. Já vai, feio. Passa pra Nandinho. Ei. Ele tirou o gol. Vai voltar. Então, mano, quando tá essa porra na casa do cara, bota pra lá, moça. Aê! Aí, ó. Então, vai terminar, eu pedi uma vaga aí a Grosola pra fazer um gol aí. Vai. Eita! Vai, filho! Oxê! Opa, vai pro canal. Vai. Vai.
Eita, valeu, seu Beto. Valeu. Por toda desgraça, ainda sou mais duro que a caneta azul. Oi? Vai e volta, vai e volta. Eu sou mais duro que a caneta azul. Aí tu canta o quê? Caneta azul. Vai de frente. Vamos, vamos. Não é, porra. Rapaz, passou 6 minutos. Vem, porra. Ô, oh, tu joga um tempo, ele joga outro. Não, mas... Só os barrigudos. Oxi, velho. Ei! Vai. O outro lado. Vem, Duda. Se aproxima, Duda. Se aproxima, Duda. Vem, tira a camisa aí.